Boa tarde. Antônio Augusto Ferreira, meu pai e eu. Eu fui criado assim, gato selvagem, nos arredores da cidadezinha. Guri sempre fugido pros potreiros, onde pastavam vacas e cavalos. E eu, por eles, já sentia estima e esse fascínio que até hoje sinto. Nenhum cuidado me zelava a vida. Era viver a liberdade. E aprendi a defender-me dos perigos por puro instinto. A importante pessoa desta infância foi meu pai. Mas meu pai era assim, a lei, o aço, o que não transigia em meus deveres. Só sabe Deus o que terá passado em sua vida, pobre. O sofrimento, como que o dotara de uma carapaça, que o fazia parecer imune à fome e à sede, para que moldasse o corpo em argamassa. Hoje, penso que a força da cobrança ensinou-me esgrimir contra a parede. As suas bondades eram dissimuladas aos meus olhos, que só ouviam duro, teso e forte. Para mim, meu pai era um palanque assentado à frente de seu rancho, insensível ao frio ou ao cansaço, incapaz de desviar-se do seu norte. Nem nas amargas maldizia a vida. Nunca lhe ouvimos uma voz de queixa, pois não se permitia comiseração. Muito ao contrário, reagia duro. A vida é luta. Vence o mais capaz, o que mais suar sobre seu eito, o que mais cedo madrugar. Em pequeno, muito vagamente lembro seu colo, substituindo a mãe, que já se fora. Mas essa imagem me é tão remota que raras vezes a reconstituo. O tempo que me vem mais à lembrança é o do guri que mal a lei saía, largava tudo para voar na rua. Eu amava meu pai e não sabia, ou se sabia, tratava de ocultá-lo de mim mesmo. As manifestações de afetos familiares pareciam perturbar minha natureza. Eu era apenas um menino que se omitia em demonstrar ternura, temendo que algum gesto de carinho pudesse confundir-se com fraqueza. Havia vezes em que eu o odiava e o rejeitava ao me sentir sozinho, porque cobrava cada ato falho,
porque ralhava contra qualquer falta que pudesse levar-me ao descaminho. As palavras de meu pai eram tais ordens que se devia cumprir de qualquer jeito. Destas palavras e dos gestos fortes, ficou-me para sempre este preceito do amor ao trabalho e à família. Mas o trabalho, nesses longes tempos, era de sol a sol, áspera trilha que se devia abrir com toda a força e renovado vigor a cada dia, a vida inteira. Já a família se agrupava muito. Toda a pobreza era irmãmente repartida. E a dor e a enfermidade eram veladas em conjunto. A cada filho que se emancipava, suando seu salário, o tratamento de meu pai era ameno, talvez mais doce, um pouco mais sereno, mas a cobrança seguia ao necessário. Nunca o vi chorar. Seus sentimentos eram tão cerrados que foi preciso me fizesse homem para desvendar aquele amor imenso. Essa descoberta veio aos poucos. A idade chegara para todos. A lei passou então a ser mais branda. E o cuidado, talvez, menos intenso. Eu, que me fiz adulto antes do tempo, saí de casa como um filho sai, sem saber o quanto a rua me ensinara, nem atinar a força de argamassa que herdara de meu pai. Nem eu mesmo sabia de que pedra era feito. Tinha meus sonhos e a insegurança daquele que começa quando atirei a vida sobre os ombros e parti pro mundo a me provar. O medo de ser frouxo me assustava. Eu sabia que atrás de cada esgrima havia uma parede que não me deixaria recuar. Hoje, a vida passou. Vou o cerro abaixo. O corpo vai sofrendo seus estragos. Mas me alegra saber que o coração é pedra doce, fácil de amoldar, mas que sofre sozinho nos seus medos e jamais reparte seus fracassos, pois não lhe permitirão nunca o direito de chorar. É nessas horas que meu velho volta e me levanta na palavra. Assim é a vida, só vence quem lutar. Aperta o coração, afirma o braço, ergue a cabeça e segue em frente. Lá é teu lugar. Aparício Silva Rilo, ser um homem do campo. Ser um homem do campo
é estar na cidade de terno e gravata e ter a alma debruçada sobre os ombros, como um pala de seda retovado por relinchos de potro e avanços de boi. É lembrar e ver na dura curva urbana das esquinas, as quinas de rodeio, espetadas de aspas que brotam como senhas de 2 dedos, das cabeças de espumas, e mugidos em vésperas de tropa. Ser um homem do campo é dar-se em galhos e ramas no asfalto e ter as raízes de si afundadas na terra, onde estão, sob cruzes de ferro e lápides de pedra, os ossos e metais dos bisavós. É tirar do latido das buzinas o alarido dos últimos cachorros que paravam, na força dos comilhos, o ímpeto dos touros cupinudos. É saber escutar a fímbria dos esgotos e sarjetas, das cidadelas fabris, dos bairros sujos, a cantiga de água limpa dos arroios, onde um menino ficou pescando sóis. Ser um homem do campo é saber recolher os recuerdos, como peixes de sombras que se fisguem no algodão de uma linha sem anzóis. Essa que parte dos olhos de vigia para dar respostas de tempo ao coração. Ser um homem do campo é matear sem a cuia, aparelhar uma palha sem a faca, esmoer o fumo em rama sem as mãos, e ainda assim chimarrear pelo gris das madrugadas, compassando a liturgia das mateadas com nimbos de um palheiro de patrão. Ser um homem do campo é sacar-se dos súbitos sapatos para calçar 2 botas esfoladas no ferro dos estribos que morreram. Ser um homem do campo é toldar um gateado que relincha na estampa da parede e saber conduzi-lo à mão de moça, ao magro andarível que baliza a chegada nas mais duras paradas de uma cancha. Ser um homem do campo é estar sem ficar, ficando apenas pela humana contingência da matéria, que se aprisiona aos pés, não encarcera o espírito que voa como um dardo à procura dos alvos de memória. Ser um homem do campo é ser dual, Oriente e Ocidente, e por isso maior que um homem só. O que fabrica vida nos horários, outro o que monta redomões de invento que empurram queixos pelas ventanias. O primeiro é um cipreste em Campo Santo, o seu irmão de figura é um raio guacho. Duplos e unos, verso e reverso de medalha antiga. Um lado, a madeira sonora das guitarras, o outro, a carne gêmea, a música de andar que há nas cantigas.
ser um homem do campo. Ah, ser um homem do campo. E estar sempre de volta e sempre de viagem. Em contingente de horários e de malas. Sem timbres no bilhete de passagem. É estar sem estar. E voltar sem ter ido. E sem se haver perdido, encontrar-se no cristal de um espelho repartido. Muito obrigado, Graciola. De Jurema Chaves, filho da Pampa Sul. Sou um peãozito nomás, mas taura barbaridade. Com entorno assim piochado, a Pampa Sul represento. Essa bandeira que ostento do Rio Grande tão amado. Apesar da pouca idade, já entendo nossa cultura. As histórias de bravura desse povo farroupilha. Trago um lenço no pescoço. Eu sou o Rio Grande, moço, desbravando nova trilha. Já faço um pouco de tudo. Sou um taura macanudo. Danço, laço e gineteio. E se uma prenda bonita me convidar para uma festa, quebro meu chapéu na testa e fico dono do rodeio. Obrigado. De Jurema Chaves, peão do Rio Grande. Sou um peão do Rio Grande, pequeno ainda, senhores, mas já sei cantar louvores, me curvar em reverência à minha amada querência. Sagrado chão onde piso, lar dos meus antepassados, pedaço do paraíso. Sou livre como minuano, chucro igual vento norte. Sempre acreditar na sorte foi meu pai que me ensinou. Semente que ele plantou dentro do meu coração. Amar acima de tudo o meu querido torrão. Eu uso com muito orgulho o meu lindo pala branco. Sou um gaúcho franco, gosto da sinceridade, não digo meias verdades. Respeito e sou respeitado, luto pela liberdade e as glórias do meu estado. Às vezes arasto espora por uma prenda bonita e já tira a gauchita pra uma dança bem largada. Numa vaneira marcada ou num shot laranjeira, não há nada que se compare a uma prendinha faceira. Se for preciso cantar, já saio cantando o verso. Canto pra todo o universo, até onde o sol se esconde. E não me pergunte onde aprendi a ser assim. Papai ensinou pra mim ser filho deste Rio Grande. Muito obrigado. De Pedro Bandeira, pontinho de vista. Eu sou pequeno, me dizem, e eu fico muito zangado. Tenho de olhar para todo mundo com o queixo levantado. Mas se formiga falasse e me visse lá do chão, ia dizer com certeza: minha nossa, que grandão! Obrigado. De Luiz Menezes, paisano. Um dia chegou de longe, nunca se soube de onde, chapéu quebrado na testa e um lenço preto ao pescoço, negro como o pensamento de uma China despeitada, e afinal ficou de peão da estância de seu querido. Primeiro que levantava o canto do quero-quero pra empeçar a lida do dia. E quando lhe dava um alce,
passava groselhando os cascos de um rosilito cinzento, pingo que era um pensamento, segundo seu comentário. Ninguém sabia seu nome, talvez nem mesmo o patrão. Mas quando de noitezita a indiada puxava um banco em derredor do fogão, lá sobre um canto, solito, um pingo entrava de manso, cantando coisas bonitas, que faz a gente pensar. E finalmente, a pionada se acostumou com o estranho. Para todo mundo da estância, era o paisano no mas. Talvez por seu mutismo, despertava nas mulheres caprichos de coração. Porém, muito maneiroso, fazia sempre segredo quando por necessidade precisava do carinho de alguma china qualquer. Depois voltava solito ao trote do seu rosilho, levando para os pelegos mais uma história de amor. E finalmente, aos pouquitos, por ser pronto e servidor, foi conquistando a amizade, desde a pionada ao patrão. E foi no final de tarde que alguém entrou no galpão e disse para os que mateavam que uma patrulha do povo buscava um sorro qualquer. O que se ouviu de repente foi uma voz que deu um canto, falou pela primeira vez, dizendo apenas: "Tô aqui." Foi como se lá do céu um trovão se desgrudasse, preludiando um temporal. Logo o galpão foi sitiado pela patrulha do povo, e até me parece mentira que um jesuíto tão quieto pudesse ser tão ligeiro na hora do ferro branco. O que se ouviu de repente foi uma voz que deu um canto, falou pela primeira vez, dizendo apenas: "Tô aqui." Foi como se lá do céu um trovão se desgrudasse, preludiando um temporal. Logo o galpão foi sitiado pela patrulha do povo, e até me parece mentira que um idiozito tão quieto pudesse ser tão ligeiro na hora do ferro branco. Quando cessou o rebuliço e os gritos do entreveiro, jaziam lá no terreiro 3 índios ensanguentados, e ao longe na polvadeira um rosilito cinzento de cascos bem aparados debandava para outros nortes, talvez para a banda oriental. Levava apenas no lombo um guape quieto paisano que um dia chegou de longe, nunca se soube de donde. Muito obrigado. De João Sampaio, o dia em que Deus bateu palma, noitão do galpão da estância. A indiada dorme nos catres. Quando com bíblica ânsia se escuta Deus bater palma, noitão do galpão da estância. Recém chegou lá de riba, de lá até aqui é muita estrada. Pra acordar o sol mais cedo, depois matear com a peonada, sorver com o mate da vida, sob a luz dos pirilampos, o gosto de fruta do mato que pôs no homem do campo.
Deus parece um Dom Quixote que trouxe num pingo troncho toda a bondade do céu escondida embaixo do poncho. Enquanto Deus abancou-se pra matear-se em alvoroço, um quero-quero sem sono vigia a tumba do moço. E a lua apeia do céu pra se olhar na água do poço. A lua volta pro alto e encontra Deus no caminho, que vai com Nossa Senhora a pé puxando o burrinho. Até parece que Deus, na hora que um touro berra, se vai levando pro céu toda a tristeza da terra. Deixou escrito pra peonada, em cima de um catre de tentos, o velho sermão da montanha, e em verso os 10 mandamentos. Talvez volte, não diz quando, no frio de outro inverno imerso, pra acertar bem os ponteiros do relógio do universo. Ficou na alma de todos uma divina rutilância e um perfume celestial, feito de estranha fragrância, do dia em que Deus bateu palma no oitão do galpão da estância. Muito obrigado. Divane Darde, Par de Botas. Procurando minha história, andei rastreando memórias por onde a história passou. E dentro de um baú, encontrei em couro cru as botas do meu avô. Era só um par de botas que campeou pelas grotas além do sul dos confins, que tanto esporiou o redomão, que adormeceu num galpão qual se esperasse por mim. Um par de botas, somente, que se fez sobrevivente das domas e das tropeiadas, e, apesar dos contratempos, cruzou por léguas de tempos como se abrisse uma estrada. Assim, de estribo em estribo, gauderiou de tribo em tribo por ocasos e auroras. Mas quando perdeu o dono, mais triste que o abandono, ficou órfão das esporas. Quem sabe se meu avô, pelas sangas que passou com essas botas chirruas, tenha deixado no campo, no meio dos pirilampos, um claro rastro de lua. Sabe lá em que bailanta, nos braços de uma percanta, ao bailar um vaneirão, com as velhas botas surradas, sob uma quincha furada, pisou estrelas no chão. No mesmo chão que pisava, pelas carpetas ditava num verdadeiro escarcéu. Caramba, quanto alvoroço, quando no jogo do osso clavava a sorte no léu. Este velho par de botas, nessas rondas pelas grotas, deixou os astros com ciúmes, estribado campo afora, com a lua nas esporas, namorando os vagalumes. Andou quebrando geada, nas mais frias madrugadas, costeando o rio Eperal. E, pela moura encantada, um dia deixou pegadas lá no Cerro do Jaral. Às vezes, nalgum domingo, deixou o trote do pingo pra gauderiar de chalana. E atravessou a fronteira pra chivear uma trigueira de linhagem castelhana. Em muitas noites de lua, na antiga pampa chirrua, na volta de algum rodeio, o par de botas no chão foi pernoitar no galpão bem ao lado dos arreios.
nos retoços de bailanta, andou roçando as percantas numa rancheira guasguita, para depois ganhar pouso junto a um jardim cheiroso de algum vestido de chita. Vejam só que o destino, apesar dos desatinos, sempre tem uma resposta. Eu só fui buscar lembranças e recebo por herança este velho par de botas. Foi sorte ou coincidência, um regalo da querência ou um capricho qualquer. O par de botas campeiro, do qual me fiz herdeiro, deu certito no meu pé. Muito obrigado. De Dimas Costa, História do Cusco. Eu tive um cuscoveiro, meu cusco de estimação. Ganhei-o lá numa estância, presente de um velho peão, que ao me dar disse, muito sério: leve esse bicho pra ti, mas só te peço, guri, cuida dele como irmão. Que bicho esperto é o cachorro! Logo, cosquitoveiro, ao ver que tinha outro dono, já me seguiu, muito faceiro. Parando em meu caminho, como entendendo a razão, latiu choroso pro peão, como um adeus derradeiro. Eu não sei se é o sentimento que cria tanta ilusão, mas em verdade lhes digo que eu vi naquela ocasião um choro de despedida daquele cusco latindo e uma lágrima caindo dos olhos do velho peão. Ela se fuma brincando, eu e o cosquitoveiro, e que grande companheiro foi pra mim esse animal. Brigava até com Bordog quando me via ameaçado. Andava sempre ao meu lado como um irmão, afinal. É lindo vê-lo pulando, caçando periá no banhado, ou atrás de alguma lebre. Então, para caçar tatu, o cusco era uma brasa. Trazia o bicho para casa de um jeito muito apertado. Um dia ele foi mordido por uma cobra asquerosa, daquelas bem venenosa, uma cruzeira machaça. Pois não morreu, se curou, apenas com benzedura e aquela velha mistura, cipó milome e cachaça. Morreu de velho meu cusco, surdo, cego e rabão, mas sempre fiel ao seu dono, e vou dizer de coração. Embora alguém ache graça, quando em verdade eu digo, foi o meu melhor amigo, e eu o queria como irmão. Obrigado. De Carlos Omar Vilela Gomes, Bolinhas de Cinnamon. Eu comia bolinhas de cinamomo e ruminava inquietudes. Minhas bolitas de vidro pareciam astros gravitando na via-chão. Uma via láctea dos pobres, cheia de poeira não cósmica, bem na frente da porta da frente. Ali o mundo girava ao meu tranco. Por vezes parelheiro, por vezes boi manso, mas sempre respeitando a dinâmica da minha lua. Não havia entrelinhas nesses versos de improviso. A alma era toda clara ou toda escura, na cor exata de tudo que tinha e não tinha cor. A minha funda campeava os ninhos dos passarinhos pelo prazer da caçada,
Mas eu era ruim de mira. E hoje agradeço a Deus. Eu não chorava de dor nos tombos mais desastrados, se porventura uma cincha teimava em não se firmar. Se porventura algum galho da meixeira dos fundos vinha me chamar de gordo, quebrando e me dando um pealo num raro senso de humor. Bolinhas de cinamomo era meu lanche do contra, nos contra-ataques da vida contra tabus e morais. Que gosto ruim tinha aquilo, se desmanchando na boca. Que gosto bom tinha aquilo, quando a mãe saía braba, já de chinelo na mão, gritando: "Para, guri, senão tu vai ficar louco!" Ela errava chineladas e ia cansando aos poucos até desviar a atenção. Que bobagem eu pensava e caía na risada disparando pro capão. Mas hoje tenho uma ideia que a brabeza da mãe véia talvez tivesse razão. Que coisa sem serventia! Um guri solto no campo, num foguedo de improviso. Que coisa de fundamento, um campo solto na alma de um guri sem precisão. Não é à toa que alguns chamam a sombra do cinamomo de sombra do paraíso. E eu tinha esse paraíso em frutos amarelitos, tomando a palma da mão. Tinha vezes que eu remoía, repensava, requeté pensava. Aí desistia. Pensar muito era muito cansativo. Missão impossível para um piá com uma cabeça oca. Louca para ser recheada de mundo e vida. Melhor era entrar na cozinha como quem não quer nada e garfear com uma colher o doce de leite ainda quente, que a mãe tinha a ilusão que ia mandar pro vô. Volta e meia eu olhava de longe, numa árvore qualquer, uma cachopa criada, os camoatins pela volta num zum-zum tradicional. Eu chegava despacio, feito quem é transparente. E largava o taquaraço. Era cachopa para um lado, era cachopa para o outro. Era taquara caindo e eu de maldade sorrindo. E no instante seguinte, o enxame em cima de mim. Qual ia ser meu fim? Parafraseio Dom Jaime. Sempre era sanga do fundo, do outro lado do arame. Esse tipo de momento só tem uma explicação. Bolinhas de cinamomo comidas por gozação. Qual a graça, eu elevo, de ter quase um Martim Fierro no couro escrito a ferão? Assim foram esses dias. Doces roubados, tombos ridículos, couro lanhado, muita pataquada e um pisoelo imenso, recheado de recuerdos e saudades. Hoje meu rosto é mais manso, já tordilho e bem rodado. Somei algumas virtudes, mas um lote de pecados. 4 filhos bem criados e uns netos de exposição. Dou um sorriso pra dentro e chego à frente da casa. Numa sombra de plantão, abaixo, pego os frutinhos que vêm amarelinhos, o meu olhar de glutão. E mais uma vez eu como bolinhas de cinamomo, que trazem gosto de infância, e agora uma indigestão.
E para terminar a história, dou a mão à palmatória. Mãe véia tinha razão. Vargas Neto, rodeio. Quando o sol abriu a porteira do dia, fechava-se o rodeio. Até o touro brasino, lá do fundo, que há muito não se via, também veio. Foi bem feita a volteada, depois da mateada e de um churrasco que se assou, cada um encilhou o pingo e quebrou o cacho. E ao romper da alva se montou. O tempo estava lindo. 2 a 2 a peonada foi saindo. Cada aparelho tomou o rumo que o capataz tinha marcado. Conforme a distância, uns a galope, outros a trotezito, pra surpreender o gado, que sempre dorme nas coxilhas, porque é mais seco e tem menos mosquito. Gosto de ver o rodeio que se vai fechar. O gado vai chegando, a tourada berrando, cada um querendo apartar a sua ponta. De repente, 2 se atracam de aspa e outro se mete pra estorvar, e a peonada a assobiar, a repontar. Fora, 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 co, co, co. O touro-chefe bem no meio. O último gado já chegou. Fecha-se o rodeio. Só o rodeio da vida nunca se pode parar bem. Por melhor que se faça uma volteada, sempre se acha pouco que se tem. O rincão da sorte é cheio de parronais, e a gente acha que o gado de lá não veio todo, e sempre se quer mais. Do rincão da tristeza, sempre se acha sobra. O gado vem todo porque é muito mansinho, e a gente desconhece sempre a criação e quer apartar, de certo, é do vizinho. E cada um quer fazer corpo de cobra, mas o capataz, que é o destino, não esquece nenhum animalzinho. Obrigado. De Maximiliano Alves de Moraes, Quando um domina o outro. João Quintino era veneno na espora, na faca e no laço. Tinha no corpo remendos de adaga, golpes e balaços. João Quintino era pequeno em porte, posses e anseios, mas tinha fama de grande na coragem, na alma e nos arreios. O potro que se arrastasse se cortava nas chilenas, se enredava na soiteira. O gavião que refugasse num upa se acolherava com a argola da barrigueira. N'algumas farras do povo andou metido em furdunço e o pecado foi buscar. Manejou o ferro branco porque o instinto da alma faz o corpo forcejar. Na precisão, era um gato. De boléu, saía liso. Nunca ficou enredado e na hora do perigo até estampava um sorriso no semblante debochado. João Quintino era veneno destilado pela vida. A florida primavera dava o de casa na estância do arvoredo. O pasto bueno e a macega ganhavam viço por
coxilhas e varzedos. A estância do arvoredo, cada invernada, uma estância. Quando a luz do Criador esquenta os campos do sul, os que hibernam na terra vão passear ao céu azul. João Quintino galopeava um bagual tordilho negro, sempre domando solito, bota de cano virado, bombachita remangada, carrapicho nos pelegos. Já era o quinto galope, tirou pro campo do meio, apiou pra puxar de baixo, pra apertar os arreios. No calor da lida bruta não se cuida os pequenos. Era uma briga do potro com João Quintino. Veneno. Mas na macega viçosa dormia o cruel destino, que deu um bote certeiro na perna de João Quintino. 2 olhos rubros choraram na carne do domador, que sentia um frio no miolo, sem ainda sentir dor. A cruzeira se resvalava sobre a grama enserenada, Quintino uma mão no cabresto e outra na perna picada, e o potro tordilho negro uma esperança encilhada. Alçou a perna chorosa, montou o potro tordilho, tapeou no rumo da estância, tapeou no rumo do auxílio. Mas o veneno é veneno na cancha reta das veias, muito pior que dor de adaga no calor de uma peleia. Olhar mesclando de negro, surgia a dor, alucinação. Já ia um bagual tordilho tapeado sem direção. E o pelo tordilho negro dos olhos de João Quintino foi se tornando mais negro. E foi perdendo o tordilho. E foi perdendo o tordilho. Ainda sobre os pelegos o forro do bom lombilho. E João Quintino, veneno, sentiu chegar sua hora. Não resistiu ao veneno que castigara seu corpo como espinhos de uma espora. Caiu do lombo do potro antes de chegar à estância do arvoredo, cada invernada uma estância. Foi encontrado veneno sem vida perto das casas. Na perna, 2 olhos rubros. Na face, 2 olhos negros com as pupilas vidradas. No pasto, junto do corpo, sinais dos cascos do potro que se negara no instante do encontro de 2 venenos, quando um domina o outro. Foi uma manhã dessas floridas, quando a luz do Criador esquenta os campos do sul, os que hibernam na terra vão passear ao céu azul. João Quintino era veneno destilado pela vida. Muito obrigado. Aos versos do poeta Adão Vargas Dias, Homem Cavalo Centauro. Era boi, marcha boiada, olha o rodeio boi. Amanhã de madrugada, cedo, bem cedo, mal podendo avistar as garras, quero rumar campo afora, lá pra invernada do Angico.
As pampas já estão parindo. É preciso ficar atento. Cria trancada, bicheiras, algum carancho atrevido que pode vir maltratar. Um flaco recém-nascido. Era boi, volta boi. Se sobrar tempo na tarde, quero ver a esteira da sanga que na semana passada foi levada de roldão. Com aquela manga d'água que branqueou a várzea do fundo. Era boi, que gadaria maleva, esqueceu-se do rodeio. Quando eu chegar lá no posto, Maria de mate pronto. Sento ali noitando o rancho pra 2 ou 3 mate amargo e já me vou novamente pra terminar mais um dia na estância do Passo Grande. Eis a realidade que ao sonhador afronta. Sai da frente, velho louco, quer morrer atropelado? Tira esta tralha da frente, que mais parece um lixão. Puxe esta caroça maldita de lata e de papelão. É como se acordasse de um devaneio profundo. Velha Amâncio recobrou-se, voltando à realidade. Não era mais um posteiro, mas um entulho ambulante, produto da sociedade. Desculpou-se ao engravatado. Me perdoe, me distraí. E ainda ouviu do cidadão: estes velhos papeleiros não deveriam existir. É verdade. Ele pensou. O homem tinha razão. Mas nas estâncias não querem velhos. Já não servem mais pra lida. E aqui no povo sou estorvo. Qual o caminho a seguir pra chambear por uns trocados? Meu patrão, pra onde ir? Nas avenidas largas, só lapino, o quente asfalto, homem, cavalo, centauro, segue caminho sem volta, tracionando a própria sorte, carroceando vida e morte. Léguas de campos nos olhos, escaramuças na mente, ganas de adentrar num passe e refrescar a melena nos espelhos das aguadas, bombachita remangada, nos pés, chinelas de dedo, alma sangrando saudades. Era boi, olha o rodeio boi. Segue despacio, solito, careteando o que restou da vida que sempre levou, sempre cuidando do alheio. Não teve tempo para si. Seus netos
não viu crescer. Seus filhos ainda piazitos se foram para muito distante outro mundo conhecer. Assim até que foi lindo, para não vê-lo sofrer. Mas o tempo, que não para, foi-lhe cobrando a lo largo muito além do que devia. Não entendia por bueno, porque depois de velhito, sem forças e já estropiado, virar assim um cavalo, puxando aquela carroça para poder sobreviver. E se perdia não mais em seus recuerdos distantes, tranqueava tropilhas grandes de sonhos e devaneios. Mas ninguém lhe entendia, pois viveu quase solito a cruzar tempos cismeiros de léguas de solidão. Por vezes ria de si, parecendo louco aos outros. Olhem para mim, vejam estas bombachas rotas, vejam meus pés que carregam as fuligens destas ruas, vejam meus olhos que teimam em ficar assim molhados, como barancas de sanga, parecendo estar chorando. Vejam minhas melenas mouras que batizei de saudade. Homem cavalo, centauro, tranquei a vida e o tempo às margens das avenidas, às margens da sociedade. Obrigado. De Sebastião Teixeira, Quando se vende um pingo de arreio. Ontem vendi meu cavalo. Foi o final de uma etapa da vida deste peão. Ontem vendi meu cavalo. Com ele vendi meus sonhos, minha história de campeiro e o resto de uma ilusão. Quando pionava na estância, não tinha lido a distância que meu pingo refugasse. Cruzava rios transbordando, fechava touro escarvando, feito uma carga avançando, sem força que eu recuasse. Me lembro bem, certa feita, a sorte parou-se estreita, quando um brasino fumaça quis enfrentar por pirraça a carga do meu cavalo. Os chifres negros da fera fizeram riscos no couro, mas ao passar pelo mouro, afocinhou num pialo. Foi num final de verão que a tropilha dos alçados vinha chegando dos lados da fronteira da Argentina. 60 potros crioulos, quase brotando os colmilhos, mouros, gateados, tordilhos, com maçarocas na crina. A tropilha recolhida, empeçou-se a maior lida de pialos, laço e tirão, tesouras ágeis cortando, buçais de couro serrando e cascos riscando o chão. Bem num canto da mangueira, parado na minha frente, com orelhas de tesoura, olhar de tigre valente, bordando a pelagem moura, reflexos da noite escura, era um misto de ternura com nobreza inteligente. Marcou pra mim essa cena, frente a frente, ali parados, nós os dois paralisados na magia do momento, do fascínio ao pensamento, de tê-lo para os meus arreios. Já me senti nos rodeios,
com a estampa de um monumento. Não precisou que mandassem. Apartei ele pra mim. Nunca vi um bagual assim, com horizontes no olhar. Pateava trevos no andar, tranqueando feito um monarca. Mandei que pulassem a tarca, quando empeçaram a contar. Quem tem o mouro de arreio, entende bem o que falo. Arrucinado o cavalo, depois de muita peleia, depois de gastar maneia em roseta de chilena, que doce manso ventena, nem por reza corcoveia. E foi assim que, a lo largo, o tempo passou depressa, e a cada dia uma promessa de que a vida melhorasse. E sem notar que eu passasse, o tempo levou os dias, e as esperanças tardias morreram sem que eu notasse. O campo que era do gado, dos cavalos, das ovelhas, foi se entregando às parelhas de tratores e arados. Foram drenando os banhados, foram aterrando as vertentes e atropelando os viventes pra beira dos povoados. Sobramos, eu e o mouro, alpeados nos corredores, tragueando dos dissabores que a vida nos serve às taças. Andam debando as desgraças, quando a sorte bate as asas, perdendo o rumo das casas, as xangas tornam-se escassas. Enfim, sobrou arrebalde, com ruas de chão batido, reunindo o povo sofrido numa última quarteada. Chifres de vaca parada, campeiros laçando a pé, e em ranchos de Santa Fé, mates de erva lavada. Na estância, a monocultura varreu a vida nativa, e a influência nociva do interesse estrangeiro manipulou por dinheiro, comprando alma e consciência para transformar a querência no mais cruel cativeiro. Então vendi meu cavalo, pois me restou a favela. Não quero ver da janela, pastando num rapador, o mouro que fez fiador pra muita tropa morruda. Maltratar quem nos ajuda é um ato de desamor. Peço a Deus que olhe o mouro como quem olha um vivente, pois esse pingo valente vale mais que alguns sujeitos que se julgam sem defeitos, mas vivem só na traição. Dão o tapa e escondem a mão, pra nunca serem suspeitos. E se algum dia o destino da sorte me der a vaça de ter um campo, uma casa, quero de novo comprá-lo. Será o maior regalo da divina providência. Quero riscar a querência com as patas do meu cavalo. Muito obrigado. De Luiz César Soares, declamo Quando cordas pedem tangos e milongas. Num findar de tarde mormacento, por birra com o angico, o jacarandá roceiro pulou o alambrado e foi crescer na beira do barranco, abaixo do olho d'água. Queria fazer sombra pra cacimba, servir vaqueiros e boiadas. Do sangue verde que pulsava nas veias, transpirava flores novas na primavera. Pala roxo, floreado, bordado da natureza. Uma espera incontida pelas comitivas. Água fresca pras mateadas do fim de tarde.
ia sonhando com a liberdade, nos delírios de campear bois nas ramadas. Eterno viajante de raízes profundas. Nos verões, galhos e folhas, a busca de fronteiras além campo. Um apaixonado por floreios de cordiona, gigante, resoluto de garrão fincado ao pé do cerro. Amante, de braços abertos, oferecendo pouso e guarida aos tropeiros. Acordava com alaridos de sabiás madrugueiros. Nos escaldantes verões eram cigarras. Ah, pobres coitadas, cantavam desesperadas para depois morrerem enforcadas na trama das finas cordas vocais. E o jacarandá, por que precisou morrer? Na eternidade dos segundos, o tempo caborteiro disparou na cancha reta, paleteando as estações. Javelito, o estático cerne maciço de lei, olhou de soslaio para a figura atípica que se achegava. Braços de tronqueira, bombacha rota, arremangada meia canela, melenas tordilhas sobressaindo num negro chapéu puído. A lâmina, soberana aos ombros, era o decreto de Hefesto, era a sentença de morte, era o juízo final. Leve como pena e pesado como aço em brasa, das costas ao chão, o taura soltou a carga, como um campeiro a largar um marca-touro. Fez o sinal da Trindade, mirando os olhos do réu, que mudo e atônito sequer contestou a sina. Nascer e crescer, para depois morrer decapitado, não por traçador de serraria, mas por duros golpes de machado. Das manoplas partem golpes mortais, esculpindo a carne. Do condenado, nem lágrimas, nem ranger de dentes. Só o triste ruminar de lembranças, sonhos acalentados, ser livre, andar pelos campos, para depois da lida dura, cestear nos pelegos com uma cordiona. O sol desponta trotelado, sem fôlego, esvaído, vem abaixo, sentença lavrada no próprio couro. Galho a galho, o poncho verde é desfiado, esquartejado como a necrópsia de um moribundo. E o jacarandá, por que precisou morrer? Sem velas, sem candeeiro, sem velório, sem carpideiras. Atrelados, Salino e Oveiro arrastam ao ataúde de 4 rodas que parte, choramingando com os pedaços do finado. A procissão segue lentamente, sem parentes ou amigos. Um homem, uma junta de bois e um cusco lampeiro.
o cortejo fúnebre ruma pras casas, guiado pela boieira. Passam as invernias, as tropas costeiam o olho d'água onde nasce um novo jacarandá. A léguas, seu ancestral embalsamado é movido pra banca. Em Xó, Plaina e Formões trabalham nos dias de chuva. O alquimista, de mãos ágeis, invoca poderes, traça fórmulas, rabiscos, entalha o cerne linheiro, dando forma e vida ao inanimado. Secaram as veias por onde muita seiva correu, para que dedos calejados extraiam notas e ponteados, fazendo brotar sinfonias mágicas de uma caixa, para que tímpanos degustem afinados acordes ao ressoar em claves de antigas partituras. As cigarras suicidas cantam desesperadas, os sabiás madrugueiros fazem dueto. Por isso morreu o jacarandá, porque uma cordiona desgarrada choraminga saudades. Violeiros clamam guitarras, paixões suplicam tangos e milongas, e pares de cordas pedem viola. Muito obrigado. De vainidade, esse tal guri de rua. No campo não tem guri de rua. Não porque o campo não tenha rua, mas porque no campo todo guri, por mais humilde que seja, tem na janela do rancho horizontes para sonhar. Guri de campo, mesmo de pés descalços, pisa em estrelas nas sangas. Nas noites de lua cheia, quando brinca com os astros, perseguindo os pirilampos. E mesmo sem rua, sabe todos os atalhos dos caminhos que escondem as auroras nas amoras e os ocasos nas pitangas. Sabe a época das messes, quando o sol doura as laranjas, os melões e as bergamotas, e o mel das lixiguanas amadurece de luz. Guri de campo se molda às necessidades, aceita as penas da vida sem contestar o destino, porque sabe que o campo possui riquezas tamanhas para quem souber ser guri. Por mais rota, bombachinha, desbotada, remendada, guri de campo não liga pra essa tal de vaidade que leva o piá da cidade a cometer desatinos. E depois, guri campeiro vive bem com seus avios, linha de mão e espinhel, pois a roupa pouco importa quando o mundo abre as portas para os olhos vestirem céu. Nem todo guri de campo tem um petiço baldoso para correr pela estância. Porém, não há guri de campanha que não tenha um cachorro. Porque guri sem cachorro no campo não é guri.
Na cidade, sim, os guris se extraviam, porque ninguém se preocupa com quem não seja seu filho. Porque ninguém possui um segundo para doar amor a quem precisa. E tantos guris se perdem pelas ruas do destino, por falta de um afago, pela ausência de um beijo, pela carência de amor. Guri de campo? Não, dificilmente se perde. E se acaso ficar órfão como tantos por aí, o guri procura o campo, e o campo adota o guri. A cidade, sim. A cidade é cruel no que exibe nas vitrinas e depois nega o guri. A cidade fere no que engana, judia no que promete, exibe exuberâncias e depois deixa a infância sem ter sonhos para sonhar. No campo, no campo, guri é dono do açude, é senhor dos lambaris, e em cada salso chorão tem um castelo secreto. E pela beira do rio sabe todos os segredos dos jundiás e das piavas. O campo nunca promete encantos que não contém. O campo é rude e às vezes dói. O campo é firme nos limites que impõe, porque guri é guri, e aí se forja o homem. E porque o campo acolhe tudo aquilo que procria. No campo não se contempla esse tal guri de rua. Obrigado. Dos versos de Jaime Caetano Brau, Remorsos de Castrador. Um pialo, um tombo, gruídos. De impotente rebeldia, o sangue da cirurgia no laço e no maniador. Nada pra tapear a dor do potro que sem saber perdeu a razão de ser na faca do castrador. Há um bárbara eficiência nessa rude medicina. A faca é limpa na crina que alvoroçada revoa. Pouco interessa quem doa, a dor faz parte da vida. Há de sarar em seguida, desde guri faz boa. Por muitos e muitos anos andou nos galpões do Pampa, castrando pingos de estampa, com renomada experiência. Cavalos reis de querência, parelheiros afamados pela faca condenados a morrer sem descendência. Às vezes durante a noite um pesadelo volteia e remorsos paleteia. Castrador, que judiaria! É quando sem serventia por aí deixar sementes no mundo onde há tanta gente pedindo essa cirurgia. E ali está, de frente ao rancho, pastando o mouro do arreio, pingo de campo e rodeio, que castrou quando o potrilho, o mouro
mesmo que filho do Chiru velho campeiro, o último companheiro do seu viver andarilho. Na primavera, outro dia, potranca lazona, linda como temporona, vestida em pelagem de ouro, veio se esfregar no mouro, mordiscando pelegrina, mais amorosa que China, num princípio de namoro. E o mouro, pobre do mouro, não pôde ter namorada, veio direto à ramada, numa agonia sem fim, olhando pro dono, assim, num bárbaro desespero, como dizendo: parceiro, vê o que fizeste de mim.